banca não tem ninguém tá aí. Deixa que ver, tem que bater aqui, ó. Vai chamando, ó. Tá errado, tem que ver aqui, ó. Acabou a bola, não! Meu Deus!
Ô, João! Por 10, por 10, por 10! Ô, Vi! Ô, Renan! Leve, né? Tá no Ian, Vi! Força que você consegue. Que é isso? Eu tô só fedendo, cara. Força. Vamos, bota o de voz. Olha aqui de novo, não vem, Thiago. Vai, vai, vai lá dentro, Martins. Aparece um pra ele também, cara.
Então,
Alemão, se tem que chamar de alemão. Oh,
Ai, ai, ai. Sofrimento aqui de piante. Tem um papo com o Edgar aqui. É, Edgar, duas
semifinais hoje, né? Santa Rosa lá também nos pênaltis, aqui também nos pênaltis, né? Dois jogos aí difíceis, né? Bem competitivo. Aqui a Juventus não foi feliz aqui nos pênaltis, perdeu de 5-4, né? Após 1-1 aqui contra camisa 10, né? E o que você tira de proveito, né? Agora tem a final lá domingo, né? E a possibilidade também de buscar o terceiro lugar aqui, né? Com certeza. Hoje, um dia totalmente atípico para a Juventus, né? E a gente mostrou nossa força desde lá de Santa Rosa. A gente jogou com a menos praticamente o primeiro tempo inteiro, o segundo tempo inteiro. E conseguimos levar para os pênaltis, tivemos chance de ganhar lá, né? No tempo normal. É, depois viemos para cá, né? Essa logística louca, mas viemos para cá, todo mundo cansado. O sol aqui não tá fácil, meio-dia, 45, a gente jogando bola. É, e levamos para os pênaltis. Eu acho que aqui fica a minha indignação com o juiz. É, eu acho alguns lances ali, não sei, pênalti com o jogador com o braço não está ampliando o movimento, ele deu pênalti com o jogador na barreira, com o braço para baixo, e aí você vai falar com ele, é uma arrogância. Então eu acho assim, mas não é desculpa, a gente levou para os pênaltis, tivemos chance de matar aqui no jogo, mas é cabeça erguida agora, acho que o que esses molecados fizeram hoje aqui estão de parabéns. Então agora é pensar na final lá em Santa Rosa e buscar o tricampeonato. Valeu, Edgar. Valeu. Olá, com o zagueirão Vinícius aqui. Primeiramente, parabéns aí para todos os atletas aí, né, Vini? Eu acho que foi uma jornada esse domingo aqui atípica, né? Jogar duas semifinais seguidas, né? Jogou muito bem lá em Santa Rosa com um jogador a menos lá desde o comecinho, quase todo o primeiro tempo, segundo tempo. Ainda a equipe foi guerreira, né? Teve várias chances de matar o jogo, foi pros pênaltis, ganhou lá. Aqui também, ganhando de 1-0, né? Jogo tranquilo, perdendo chances aí. Aí o juiz acabou inventando aquele pênalti na falta também, que não foi, né? Mas isso aí é futebol, isso aí acaba acontecendo e a gente acabou perdendo os pênaltis 5-4. O que fica aí de lição aí para a equipe aí? E a decisão domingo, né? Que é mais importante. Bom, primeiramente dar os parabéns para todo mundo aí. Sei que não é fácil, a lua que tá, deve estar quase uns 40 graus aí. E isso mostra que o nosso time é... Por mais que já ganhou vários títulos aí, sempre tá chegando. Só que isso mostra essa dedicação de todo mundo aí, que todo mundo quer. Que o time não tá acomodado. Infelizmente, uma hora vai perder. Perdemos hoje nos pênaltis. Uns lances aí de arbitragem que é difícil falar, mas já foi, né? Fazer o quê? E agora é levantar a cabeça. Levantar a cabeça que a gente tem um desafio lá importante. E vamos em busca do nosso título lá. Não sei como que ficou, se vem teto, se vem a malha. Mas independente de quem vier, a gente vai respeitar, mas a gente quer muito ser campeão aí. Valeu, Vi. Abraço.